Nós estamos aqui hoje no Museu Histórico de Taubaté, a fim de remontar um pouco os tempos, idos dos barões, e conversar com uma pessoa que daqui a pouco eu apresento melhor, porque é uma pessoa fantástica. Estamos aqui remontados nos barões de café, dentro do contexto da história, e eu tenho certeza absoluta que você vai amar a entrevista que nós temos hoje. Para isso, nós vamos abrir as portas desse casarão e estar conhecendo, para quem não conhece, uma pessoa extraordinária. É impossível falar de história se não falar dessa pessoa. Então, convido que você aqui, vem comigo, ó. Vamos lá, vem. Professora Lia Mariotto. O que nós podemos falar dessa mulher? Na verdade, ela não sabe, mas nós colocamos um apelido muito bacana nela. Queridinha de Taubaté. Não existe pessoa que não goste da professora Lia. E não existe outra pessoa melhor para estar falando, conversando com a gente sobre um pouco da história de Taubaté, a história do Vale do Paraíba, porque essa mulher cheira história, essa mulher cheira pesquisa e essa mulher cheira também elegância, educação, respeito, atitude e tantas outras coisas. Hoje, por mim, peço licença a vocês de dizer que eu estou até emocionado em ter ao meu lado uma das pessoas mais extraordinárias da cidade de Taubaté, que é a professora Lia Mariotto. Então, nós vamos fazer diferente. Nós vamos convidar essa coisa linda, maravilhosa, a se levantar, ou melhor, eu vou lá buscá-la, porque merece. Porque, infelizmente, hoje não existe esse termo mais, sabe, gente? Mas eu posso colocar aqui, é uma lei de Taubatiana. Por isso nós estamos aqui caracterizado de barão, para poder estar recebendo essa lei extraordinária, que é a nossa querida professora Lia Mariotto. Obrigada, meu amor. Professora, Obrigada. muito obrigado por aceitar o nosso convite de estar aqui conversando um pouco e de poder mostrar àqueles que não conhecem, que eu sei que é um pouco difícil, quem não conhece a senhora, né? Quem é essa pessoa extraordinária, essa mente brilhante? Nós sempre estamos aqui conversando sobre a história de Taubaté. Ela tem uma perspectiva nova que eu gostaria muito que ela escrevesse um livro. Vamos falar isso melhor atrás das câmaras. Mas enfim, professora, muito obrigado. E hoje, antes, nós vamos fazer diferente. Eu gostaria que a senhora. Normalmente as pessoas fecham um programa assim, mas eu gostaria que a senhora iniciasse dando uma mensagem, não só para o povo taubatiano, mas para o povo vale paraibano, da importância de saber um pouco sobre história. Muito obrigada, Márcio, obrigada à TV Cidade pelo convite, pela oportunidade de estar falando sobre a história dessa região maravilhosa. Tudo que o Márcio falou nada mais é que eu acho é o reflexo do que eu leio da beleza que nós temos aqui na nossa região. Eu acho que identidade, história, a realidade de vida está sendo esquecida. E através, não só através do estudo da história, mas ela ajuda a gente enxergar o passado e dizem assim, o passado já foi, o passado está no presente, o presente existe por causa do passado e nós faremos o futuro. E nós podemos melhorar o futuro desse Brasil que precisa tanto de educação, de reconhecimento da sua identidade. Então, nada mais fácil do que estudar a identidade Vale Paraibana.
E isso reflete na minha maneira de ser. Porque é tão linda, essa história é tão linda, que eu acabo sendo iluminada por essa história. Que maravilha. Então vamos. Vamos dar uma voltinha. Professora, a gente analisando um pouco a vida da senhora, eu acho que fica até meio complicado eu falar que a senhora é de Taubaté, ou é de Cunha, ou é de Pinda, ou de algum lugar assim específico. Porque a senhora nasceu num lugar, que a senhora vai estar falando, viveu num outro lugar, depois foi estudar num outro lugar, e hoje, para honra nossa, a senhora permanece aqui em Taubaté. A senhora nasceu onde, professora? Eu nasci em Guaratinguetá. Ai, que maravilha. Nasci para a vida, assim, me tornei uma pessoa em Caçapava. Certo. Vim para Taubaté para estudar e aqui estou, estudando então a região. Eu digo, eu sou Vale Paraibana. Vale Paraibana. Eu sou de uma cidade, eu sou da região. A senhora Vale. Tem, eu diria assim, algo parecido comigo, porque eu também digo que sou Vale Paraibano, mas sabe por quê? Na verdade, eu não vivi assim como a senhora, não tive essa honra de viver. Mas, na verdade, a minha mãe começou a ter as constrações lá na cidade de Santos. E o meu padrinho era caminhoneiro. E o que aconteceu? Ela veio, porque eu estava lá já, né? Tava junto. Nós viemos ali, minha mãe com aquelas dores de lá, meu dentro Deus. De um caminhão, ela veio me parindo. O pessoal acha feio esse nome, mas eu acho tão romântico, não é? Né? Ela veio me parindo, ela falou, não, eu vou, o meu filho vai ser taubatiano. Custe o que custe, ela escolheu. Estourou a bolsa dela no meio do... Eu só sei que foi metendo pelos corredores. Então eu falo, eu sou Vale Paraibano, assim como a senhora, é verdade, não é? É verdade, A gente, porque Taubaté foi cabeça de capitania, foi a primeira vila da região. E daqui se expandiu Pinda, Caçapava, São José, Guaratinguetá. Então, daqui de Taubaté é que surgiram os outros municípios, foram se desprendendo, se tornando-se independente, criando-se os outros municípios. Exato. Mas, como se fala na história, aqui foi cabeça de capitania, foi a célula mata do Vale do Paraíba. E uma coisa que as pessoas, elas não sabem disso, né, professora? A questão também daqui de Taubaté, não sei se eu estou certa, a senhora me corrige, daqui saíram as bandeiras... E fundaram várias cidades cidades mineiras, sem dúvida, meu amor. Mariana, que é a primeira cidade de Minas Gerais, nasce nas mãos de um taubatiano, Salvador Fernandes Furtado de Mendonça. Então, Mariana, Ouro Preto, Airoca, Baipendi, são 18 ou 19 cidades mineiras fundadas por taubatianos. Eu acho isso aqui de uma importância... Existe uma história, eu não vou me recordar qual o livro que eu dei essa espiada de zóio. Não me lembro mesmo, mas existe uma história que saíram alguns taubatianos daqui, foram para Minas Gerais e havia um negro, até tive a vontade de pintar em homenagem a esse negro, que na verdade foi ele quem descobriu o ouro. Ouro Preto. A cidade de Ouro Preto. Aí, dentre as informações ali, maravilhosas por sinais, diz que nas barrocas das cachoeiras, aquelas pedras eram ouro. E ele raspava com a unha, botava no cabelo e trazia para Taubaté. Que coisa maravilhosa. Tem essa faceta da história. É o encanto, é o molho da história, né? Quando entra o sentimento humano. Porque história não é só data, fatos políticos. Exatamente. Né? Existe. História, o que é? É o registro da ação humana em determinada região, em determinado local. E quando a gente consegue descobrir, né, chegar a lendo a documentação, a gente percebe esse molho humano. Isso é muito bacana. É maravilhoso, porque eu acho que acaba
atingindo o imaginário até das pessoas, né, professora? Essas lendas, todas Você essas histórias. Embarca naquela viagem, é uma muito viagem. Bom. Eu posso falar por mim, enquanto artista, né? Que se não fosse a história, o que seria de nós, artistas? Pois é. Porque essa questão de você ficar imaginando como foi no passado, a roupa, né? A maneira, o comportamento psicológico, a maneira social, faz com que a gente tenha, eu não digo nem de certa forma, a gente tem mesmo um imaginário muito aguçado, e aí acaba propulgando a arte de uma maneira que, você se não fosse a história, tela, não né? existiria. Todas aquelas informações, é verdade. Professora, a gente está passando por aqui vendo os móveis maravilhosos. Esses móveis foram de algumas pessoas importantes? Esses móveis, eles foram da antiga prefeitura de Taubaté. Era do gabinete da antiga prefeitura de Taubaté, né? Antigamente era a Câmara quem administrava a cidade. No momento da intendência da proclamação da República, criou-se o poder executivo, que é a prefeitura. Então, esses móveis provavelmente são do começo do século XX e faziam parte do gabinete da prefeitura. Ah, entendi. A gente vai passando o olho aqui, aí a gente percebe também que tem algumas coisas assim relacionadas a índios também. Primeiro, né? A história de Taubaté, né, nessa exposição, começa-se falando do desbravamento da região. Aqui seria um quadro mostrando como seria a nossa região ainda intacta do elemento humano, né? E daí e começa então as informações históricas, a chegada de Jacques Félix, as provisões de 36, depois as outras seguintes, com a introdução do elemento branco aqui, o português, e a colonização da nossa região. Que maravilha, não? Em seguida, temos um imaginário, né? Não quer dizer que este foi o Jacques Félix. Que seja a figura. Um imaginário do Jacques Félix como um desbravador, e ao lado também mais informações sobre a história de Taubaté. A elevação à vila, né, que para criar-se uma vila precisava dos três elementos. Certo. A cadeia, o conselho, né, e a igreja. Né? Esse é uma figura, lógico, ilustrativa, mas aqui da cidade de Taubaté, né? Isso, seria mais ou menos onde essa figura hoje, atualmente, professor? A matriz, né? A matriz. A catedral. A catedral de hoje. E ali seria onde hoje é o Banco do Brasil, né? No largo da... Na Praça Dom Epaminondas. Na Praça Dom Epaminondas, que isso fantástico, mesmo, não? Que fantástico. Aí a gente vai percebendo, então, que aqui tem a história contada até numa questão de cronograma. Isso, linha cronológica. Por isso que é bom a gente falar com a pessoa que entende, né? Eu aqui gaguejando, linha cronológica. Muito bacana. Aqui estão os índios, né, professora? Que também, de certa forma, fizeram... É um estudo deste croqui, feito pelo professor Paulo Camilhar Florenzano. Aqui seria onde hoje é Eletro, o Largo da Matriz, aquele que nós vimos ali atrás, a Câmara, aqui a Capela dos Passos, este pedacinho aqui seria a Capela dos Passos, né? E as ruas, a Visconde do Rio Branco, a Duque de Caxias, Marquês do Erval, e aqui seria a continuação da região do Tanque. A região do Tanque é onde hoje é o mercado. Olha que maravilha. Então foi soterrado esse tanque, né? Vinha o riacho do Convento Velho. Aqui ele foi feito um represamento, tornou-se um tanque. E depois, mais tarde, soltou-se esse represamento, aterrou-se ao mercado, né? A rua Visconde do Rio Branco se chamava Rua das Flores. A Duque de Caxias, Rua do Meio. A Marquês do Erval, a Rua dos Gizes, porque aqui moravam as pessoas que faziam parte da família, o clã Gil. Então, a Rua dos Gizes. E a Rua do Tanque, que é hoje a Doutor Vinta. Então, seria, essa é a primeira rua, segunda, terceira e quarta rua.
Não tem como a gente não se apaixonar pela história, né, professora? É o que a senhora falou de início, né? Que é passado, mas não tem jeito. Passado está Está presente, ninguém consegue presente. se desvincular, né? Professora, a senhora disse que nasceu em Guaratinguetá, depois foi criada em Caçapava, depois a senhora foi para Cunha, foi É, os meus isso? pais moravam em Cunha, É. né? E a mamãe vinha ter os filhos em Guará, que tinha mais recurso. Ah, Então, meu entendi. umbigo está em Cunha. Está enterradinho em Cunha. É uma coisa que hoje não, né, não tem esse Não se costume. A minha fala. família tem o costume de enterrar o umbigo da criançada na capela do Bom Parto, aqui em Taubaté, Ah, olha sabe? que Aí legal. tem uma roseira lá maravilhosa, florida, todo ano inteiro. Tá... Falei, ai, ali é a carne do nosso umbigo. É verdade. Ai, é muito bom, né, professora? Não, é bom a Mas aí gente sentir que tem depois raízes, é né? muito É o bom. que segura, É muito né, bom. a gente. E aí depois a senhora fez história. Fiz história, é. Não, não, eu digo assim, história, a senhora continua fazendo, mas eu digo Sei. informação É, acadêmica eu mesmo, a senhora fez fiz história. história aqui na Unital. Daí eu fui para a USP para fazer um pós-graduação, né, um curso de pós-graduação. E lá eu descobri a paleografia, que é o Muito estudo da bacana, que a gente leitura, vai ver daqui a é pouquinho. isso. E dali para frente, minha vida tornou-se a paleografia, a leitura dessa documentação e Que a gente vai estar falando, anotações, que eu quero que a senhora isso. explique o que que é Paleografia. paleografia. Ótimo, muito bem. Ô, professora, mas aí o que fez com que a senhora escolhesse, ou enfim, destino, não sei o que que eu posso dizer aí nesse momento, de ficar aqui em Taubaté? O que que faz? Porque a gente vê que a senhora tem um carinho tão grande pela cidade que muitos taubatianos mesmo não têm. Então, quando nós até estávamos projetando o programa, nós sentamos lá, eu, a Claudinha, né, para poder estar falando das pessoas que são gente da gente, né? E a senhora não tem como, é logo de cara vem como sendo um dos primeiros nomes ali. Não tem como, gente da gente não existe É o sem Lia conhecimento, Mariotto. Márcio, é o conhecimento da história. É uma história tão linda que você se apaixona. Não tem quem, não tem um pesquisador que passe pelo arquivo histórico, que precise lá para suas teses, seus livros, que não acaba se apaixonando por Taubaté. A senhora diria então que Taubaté não deixa de ser um museu a céu É aberto, um né? museu A a senhora já céu falou isso alguma vez, né? aberto. Já, é um museu a céu aberto. Entende? É pena que é uma história tão bonita e ao mesmo tempo um pouco desconhecida, Exato. né? Então, é muito importante esse programa, essa valorização que vocês estão fazendo para o maior número possível de pessoas conhecerem as belezas dessa terra. E você não ama aquilo que você não conhece, Exatamente. né? Então, no momento que aquilo é dada a oportunidade de ser conhecida, abre a visão da pessoa, das pessoas, né? E a gente pode dizer, professora, que Taubaté tem uma importância não é só no campo do Vale do Paraíba, mas nacional, Nacional. quiçá, mundial, porque a gente percebe esse caminho do ouro, que a gente vai estar falando um pouquinho, que agora a senhora recentemente descobriu algumas coisinhas novas aí, para os historiadores se deliciarem, né? E a gente percebe que daqui saíram coisas, ouro que foram para a Europa, enfim, construiu a história mundial daqui de Taubaté e as pessoas não sabem. Existe uma vertente da história que comenta o seguinte, a hipótese é o seguinte, a Revolução Industrial só foi possível na Inglaterra, lá na Europa, Certo. graças ao ouro descoberto no Brasil, que o ouro passou por aqui, né? E passou por aqui por Taubaté. Nós temos Passou até uma rua chamada tremendamente, Fundição de Ouro, né? tremendamente, a casa de fundição, nós Isso. acabamos de passar, olha aqui, Vamos vou lá, mostrar para Claudinha. você, acabamos de passar. No, no, na figura do Carlos Pedroso da Silveira, que foi o primeiro provedor da Casa de Fundição. Também é um representativo, não quer dizer que tenha Certo. sido essa A a figura imagem dele. dele, né? Mas foi o primeiro provedor, como se fosse assim, o primeiro diretor da Casa de Fundição de Taubaté. Então, criou-se aqui em Taubaté, no momento da descoberta do ouro, uma casa de fundição onde era feito o controle desse ouro que descia das minas, né? Coisa Passaram por maravilhosa. Taubaté. Hoje, a famosa Rua Cávaro Canguera, que não é mais por esse nome, seguia-se em frente e entrava-se na Estrada Real, que é a estrada que descia para Paraty e lá o ouro era embarcado, ia para o Rio de Janeiro e do Rio de Janeiro
para Portugal. Que coisa fantástica, não? Muito. Professora, e a senhora casou, a senhora teve filho, o povo quer saber. Pois é, aqui em Taubaté, né? Na catedral. Não. Não? Não, é. Na Vila das Graças. Ai, que maravilha. Na Vila das Graças, justamente, a Nossa Senhora, eu sou muito devota, devota. De Nossa Senhora, ai, né? Ai, que maravilha. Então, eu escolhi, seria pelo local que meus pais moravam, deveria ser na Santa Terezinha, mas eu pedi a transferência para Nossa Senhora das Graças. Certo. Uma capelinha, uma igreja menor, isso, mais gostosinha, isso, mais aconchegante, né? E a senhora teve filhos? Tive um casal, a Márcia. E o Armando Filho, né? E são ligados a essa questão da história também, professora? São ligados, são. A Márcia está fazendo antropologia na PUC. Uhum. E o Armando Filho hoje mora na Alemanha e gosta muito de história. Ah, que maravilha. Então faz tempo que a senhora não o vê. Não, eles estiveram no Natal aqui. Oh, beleza. É, eles estiveram no Natal. Ele e o netinho, ele, a esposa. O netinho é alemãozinho? É, alemãozinho. Que Cristiano. Maravilha. Ai, que bom. Professora, a gente vê que tem uma maquete aqui que representa bem aquele que a senhora nos mostrou daquela lagoa. E é muito bacana, né? É, então nós podemos ver, olha, aqui a matriz, que é o ponto, né, o marco zero, a matriz. Depois, a rua Duque de Caxias, a Marquês do Herval até a praça, depois a Pedro Costa. Aqui nós temos a rua Doutor Winter. E a região do tanque. Essa maquete é do período colonial. Uhum. Então, a região do tanque, onde hoje é o mercado. O mercado está aí em cima. Isso. Que coisa, né? Que coisa. Então, eu gostaria que a senhora nos mostrasse, professora, um pouco desse trabalho lindo que a senhora faz. Vamos de estar olhando aquelas letras que foram feitas à pena, né? Que coisa maravilhosa. Vamos lá para a gente conversar um pouquinho? Bom, aqui nós já estamos no arquivo para falar sobre paleografia. E olha, pessoal, eu nem tenho coragem de botar a mão aqui, senão vai desmanchar esse trem que eu não sei quem escreveu, né, professora? Mas olha que coisa interessante. Olha, a letra já é difícil de ser lida, as tracinhas já andaram por aqui com as suas fominhas, comendo as suas comidinhas, não é? Então, estou dizendo assim, mas agora de uma maneira muito respeitosa, viu, gente? Porque a professora é uma coisa fora do comum e com certeza são pessoas muito importantes que escreveram. Nós falamos dessa maneira, mas para descontrair, ficar um programa gostoso. Mas vejam aqui, olha, essa mulher, ela consegue, é uma das únicas aqui no nosso país, viu, gente, eu diria. Ela consegue decifrar isso aqui. Então é uma coisa maravilhosa, é uma coisa que não tem nem como a gente estar falando. Isso é bico de pena, né, professora? Este documento é um fragmento de um livro de registro datado de 1736 a 1738. Né? Então a gente vai lendo e vai fazendo um índice do que tem naquele fragmento. Facilita a vida do pesquisador. Então, por exemplo, aqui, olha. Esta aqui é uma escritura de venda de uma morada de casas de taipa de pilão. Que coisa maravilhosa. Coberta de telha, na vila, nesta vila, na Rua das Flores, digo, na Rua dos Gizes, que faz Timóteo Correia de Toledo e sua mulher, Úrsula Ferreira de Melo, para o alferes Pedro Peixoto da Silva, por preço de 140 mil réis. Então, aqui nós temos um personagem muito importante da história de Taubaté, que é o Timóteo Correia de Toledo, o certo. Fundador da Capela do Pilar. Que maravilha! Do Carlos de Toledo, que foi o mentor, o padre Carlos, o mentor da Inconfidência Mineira. Então, olha para você ver como a história de Taubaté é vinculada à história do Brasil. Exatamente. Entende? E nós sabemos que a Inconfidência Mineira é uma consequência da Revolução Francesa, 1789. Então, sabe, são ganchos que te levam, você estuda a história regional, a história do Brasil, a história universal. Exatamente. Sabe, uma sequência. Professora, e para que esses... Porque, claro, o tempo vai passando, a gente vê que as tracinhas vão indo, vai deteriorando, né, professora? Certo. Aí vocês têm um trabalho de prescrever isso? Nós fazemos o índice,
não dá para prescrever tudo, sabe, Márcio? Sei. Porque é muita coisa, muito. Olha essa letrinha já, que não está até melhor, olha. É uma procuração bastante que faz o capitão Francisco de Godoy, a Osnela nomeado, de Almeida, Francisco de Godoy de Almeida, aos Nelas nomeados. Então, não dá para transcrever tudo, mas dá para se fazer um índice do que existe aqui, entende? Então, isso facilita para o pesquisador. E quando nós temos assim um muito rasurado, a gente precisa pôr uma folha de sulfite embaixo, porque no buraco ele vai, a leitura de baixo, a letra de baixo, entendi, interfere na leitura, entende? Então daí você põe no fundo branco, você consegue ler melhor. Isola um pouco mais a visão, né, professor? E a gente olhando essas documentações, as letras, né? Parecia que tinha um carinho melhor. A gente, olha esse S, que coisa fantástica. Está vendo? Olha, Antônio Gomes Botelho. Olha aqui, já é outra letra. Cláudio Barbosa do Rego. Está vendo? Olha. Esse aqui está uma delícia de ler. Olha só. Professor, e dessas documentações, é claro que todas elas são de grande valia e importância. Mas qual que a senhora considera uma, né? Porque é complicado a gente falar a mais, né? Uma das mais importantes que tem. Quando a gente lê uma importante, de repente você vê, aparece outra mais importante ainda. Sabe, eu estou aqui há 25 anos e não li ainda nem a metade do que tem aqui. E tem documentos registrados com letras de pessoas importantíssimas, não é? Assinatura dos bandeirantes, entende? Tem o Carlos Pedroso, por exemplo, porque eram pessoas... eram autoridades na época. Então, essa aqui é uma documentação cartorial. Uhum. Quase todos eles deixam sua assinatura aqui, né? É muito interessante, mas tem que ter o gosto. Mas aqui o museu fica com as portas abertas para quem quiser estar pesquisando, para quem quiser ver, averiguar, ler. Fora a documentação, nós temos também os jornais antigos, que começam em 1861, daí é século XIX já. Uhum. Né? Isso aqui é século XVII, XVIII, começa em 1649 e vai até 1970. Então, é um acervo muito importante aqui de Taubaté. É uma raridade que o povo de Taubaté precisava saber que existe aqui em Taubaté. Professora, e com todas essas suas andanças, vamos dizer assim, no meio dessas documentações, desses livros maravilhosos, a senhora, claro que acabou tendo uma ideia da história de Taubaté fundamentada na sua pesquisa durante anos e anos de vida, não é? Em cima de todas essas situações, a senhora pesquisou recentemente, lançou algumas coisas aqui, documentos, etc. e tal, sobre a Estrada Real. Fala um pouco para a gente disso, porque eu achei interessantíssimo. Até estou vendo um mapa ali, que daqui a pouco eu pedi para a Claudinha filmar para nós, mapa da Estrada Real. E a senhora é uma das pessoas que encabeçou essa pesquisa. Não querendo interferir, mas gente, naquele mapa foi elaborado pelo Instituto da Estrada Real. Certo. Ele não contempla Taubaté. Então, eu não concordo com aquele mapa. Porque se Taubaté, daqui saíram as cidades, os fundadores das cidades mineiras, como não contempla Taubaté ali? Então aquele mapa não é o mapa baseado no estudo da senhora. Por causa daquele mapa que eu saí atrás da Estrada Real de Taubaté, vamos dizer assim. Entendi. Mais antiga que o Caminho Velho. Entendi. O que existe? Depois ali, vocês vão, a linha em amarelo é o Caminho Velho, a linha em cor-de-rosa, vermelho, é o Caminho Novo, e o de Taubaté é o Caminho Velho do Rio de Janeiro, é o caminho mais antigo do que o Caminho Velho. É de 1596, a primeira notícia do trânsito de pessoas nessa rota, nessa estrada. Então, pesquisando a documentação seiscentista, os moradores de Taubaté, que tinham terras na região do Sudeste, na região da Banda do Mar, eu tracei uma linha imaginária de um provável caminho. Não sabia se existia ou não, mas deu para fazer isso. E, com a ajuda da Polícia Ambiental, naquela época, da Polícia Ambiental,
eu fui atrás desse caminho, mas eu achei que eu ia passar por campo, abrir porteira. E a estrada existe, Márcio. Nossa, nós precisamos lá, Claudinha, ver, filmar isso aí, junto com a professora, de preferência. É uma estrada, até a última notícia que eu tive, é uma estrada assim, que estava meio por causa das chuvas, certo, meio desgastada. Uhum. Mas é um patrimônio histórico de Taubaté, Lagoinha, Cunha e Paraty. E a senhora esteve lá? Estivemos lá. Teve apoio? Como é que foi, professor? Teve o apoio da prefeitura, né? Aqui é a prefeitura, entende? A TV Cidade nos acompanhou, a TV Cidade foi filmando. Ah, então já foram, sem a minha pessoa. Vamos refazer, então. Esse caminho. E é uma estrada linda, muito bonita, muito bonita. E está sendo documentada? Tem documento? Como que é? A TV Cidade. O registro. A TV Cidade tem um registro. A TV Cidade. Nesse caminho. Oh, beleza. É uma... A senhora não pretende transformar isso num livro, professora? Eu fiz um texto que está publicado numa revista da USP. Uhum. Entende? Não chegou a ser um livro. Uhum. É um texto de como eu fiz essa pesquisa, falando da documentação, entende, dos lugares que nós passamos, os vários bairros. E, então, esse texto está publicado, mas não é ainda um livro sobre a estrada real Paraty-Taubaté. Seria para se pensar, hein, professor? Eu faço a capa para a senhora! Olha, gente, hoje a professora, que a gente sabe, ela está aposentada, né, professora? Mas, mesmo assim, tem vindo trabalhar, enfim, está aí na garra, na luta, como sempre, porque eu acho que gente da gente trabalha mesmo, né? Trabalha em favor à humanidade, não tem jeito. O que pesquisa aqui, ele falou assim para mim: Dona Lia, quando que a senhora vai desapegar? Falei, eu acho que só quando morrer, porque é muito lindo, não dá. E em cima desse apego maravilhoso, porque tem várias situações de apegos, né? O da senhora é um apego que traz favor à humanidade. Eu acho que a informação só é válida se tiver luz dentro da informação. E como é que vem essa luz? Através de muitas pessoas conhecerem aquilo. Isso perpetua a informação. Você saber para levar para o cemitério? Exatamente. Não vale, não adianta nada. E em cima desse apego, como eu estava falando para a senhora, quais são os novos projetos? Porque tem, que eu sei que essa cabecinha aí, ó. E tá. A TV Cidade no meio outra vez, viu? Então fala para a gente. Nós temos agora um novo caminho, é o caminho do Cipriano, que vai de Taubaté a São João del Rei. Oh, maravilha! Esse aí também está muito bonito. Nós estamos batalhando isso. Então, esse a minha pessoa estará presente. Sem dúvida, meu amor, sem dúvida. Viu? Ai, que bom, professora, muito bom. Também outro caminho. É a continuação da estrada de Paraty para Taubaté e depois Taubaté São João del Rei, que é a região mineira. Tem a Lei Mantiqueira. Então, nós passamos da Serra do Mar para a Serra da Mantiqueira. Oh, maravilha! E o Vale no Meio. E nós na fita! Professora, eu acho que nós ficaríamos aqui nem sei quanto tempo, né? Não só falando de história, mas tendo essa energia maravilhosa da senhora, essa simpatia, essa coisa gostosa que só gente da gente sabe, não é? Eu digo que esse cheiro do fogão a lenha que tem nas nossas narinas, verdade, não é? Esse cheiro do mato, esse cheiro do campo. E nós precisamos passar, Márcio, isso para as crianças. Exatamente. Não pode parar na gente. Não podemos, entende, isso aí. Eu, por exemplo, herdei dos meus pais e quanto mais pessoas agregarem a esse conhecimento, vai ser a minha realização pessoal e profissional. Amém, né? Amém, graças a Deus. E esse cheiro de gente da gente. Nós vamos fazer uma coisinha diferente agora, porque preciso fazer. Nós estamos aqui caracterizado para tentar valorizar, muito embora não precise de valor, porque já tem demais, o trabalho dessa mestra, que é uma mestra, e eu sempre chamo de professora, por esse respeito que a gente tem, mas paralelo a essa questão da historiadora, da questão, todas essas questões que nós estamos vendo, não precisamos falar. Tem a pessoa, que é o que a gente está falando agora, a pessoa ali
que sempre está sorrindo aí, desde os meninos, eu vou usar um termo não muito legal, que enche o pacuá, não é? Até os grandes historiadores, a professora sempre se mantendo firme, com esse sorriso, não é? Então, nesse instante, professora, eu vou fazer uma coisa que o meu coração está pedindo, eu vou desmanchar a minha caracterização de barão, né? Deixa eu tentar arrumar o bigode aqui, que está com um pouco de gel. Professora, muito obrigado, viu? Meu que amor. Deus te abençoe. Muito obrigada, eu que agradeço. Eu espero sinceramente... Pode falar, professora. Eu agradeço, meu amor, essa valorização do trabalho. Agradeço a você, agradeço a TV Cidade, agradeço ao povo de Taubaté de estarem assistindo a esse programa, porque a razão do trabalho... é a propagação da informação. Exatamente. E eu espero sinceramente que você tenha gostado do programa de hoje. Espero que você possa vir conhecer pessoalmente essa pérola que nós temos do Vale do Paraíba, de Taubaté, do Brasil. Mais uma vez, obrigado a você aí que nos assistiu, a sua audiência, o seu carinho. Enfim, Deus abençoe você, a sua família e até a próxima, se Deus quiser.